Ligado que tinha um aqui de volta. Pronto. Já foi, galera. Duplo abate. Cadê o terceiro, galera? Mais um triplo abate aqui, mano. E agora vai pro quarto. Quarto aqui, ó, galera. E aí, galera, beleza? Aqui o Mate para mais um vídeo. E nesse vídeo aqui vai ser a gameplay Berreta Full, beleza, galera? Já estamos com ela aqui na nossa mão. Headshot aqui, galera. Caraca, não levei junto, mano. Queria ter levado junto aquele cara, mas beleza. Tô em primeiro aqui. Estou no modo personalizado. Caraca, tomei aqui remédio sem querer. Pronto, galera. Morreu aqui, ó. Tinha pego a minha K12, ó. Parece terceiro, mano. Tem um terceiro lá em cima, velho. Vai, mano. Mano, agora vai fazer um triplo, mano. Eu quero fazer um triplo, velho. Recarrega, mano. Triplo abate aqui, ó, mano. Ó o quarto, mano. Pronto, já sei que já morreu. O lag não deixou. Mano, eu tenho certeza que aquele cara morreu, velho. Tenho certeza, tipo. Foi muitas balas. Mas, mano, triplo abate aqui. De berreta, velho. Pronto, aqui, ó. Também tinha pego minha arma aqui, ó. Mais um triple abate, mano. Ah, filho, ele saiu. Pior que se acaba as balas, né, galera? Aí. Caraca. Só mais 17 balas, galera. Eu tô sem ver, então, tipo, tá difícil. Duas balas, galera, e aí a gente vai usar a faca, beleza? Aff, mano, acabou as balas e eu não passei pra faca, mas beleza. 12/3, mano. Fiz quase três, não, quase dois triplo abate, mano. Quase, né, galera, mas não consegui completar. Seria legal se eu tivesse completado aquele triplo abate. Aqui, ó. Pegaram minha AK-12 os caras, mano. Apareceu, levou. Ferrou, galera. Aqui, ó. Pegou minha AK-12 aqui, ó, mano. Esse cara aqui é um mó ladrão de AK-12. Agora a gente vai só morrer porque o cara pegou minha AK-12, né? Tomara que matam ele. Tem até um pouco de lag aqui, mano. Uma vida aqui. Oi, ladrão de AK-12. Boa, levei junto, ó. Pegou a minha AK-12 e eu levei. 13/5 aqui. Tá ruim, galera. Tá ruim. Mas vamos ser melhor. Bando de ladrão de arma. Isso que eu não gosto aqui. Ó, tá ligado que um vai aparecer aqui, ó. Pronto, ó. O cara tava de AKM. Morrimos, né? L96 é L96. Mano, e meu time ainda já tá perdendo por causa disso. Caraca. Peguei a berreta. Oi, Milk. Pronto. Onde estão vindo as balas? Calma, recupera, recupera. Não sei. Ó, mano, tem um aqui. Vamos chegar por trás. Ah, mano, queria HS. Recuperar aqui. Quer dizer, recarregar, né, galera?
Aquilo lá nem vou matar, galera. Desperdiçar bala aqui, mano, não vale a pena. Tomar vida aqui. Caraca, mano, quase matei. Mano, meu time está só perdendo. Isso que tá ruim. Notificação aqui. Pegar a berreta aqui, mano. Tô indo, tô nem aí. Mano, dá pra vencer, velho. É difícil? É, mas dá. Eu tinha visto que já hoje tinha um cara aqui. Não, tá lá embaixo. É meu amigo. Pronto, vou descer. Apareceu, levou, galera. Vou ficar até aqui, ó. Pronto. Ah, mano, aparece outro lá de L96 e mata a gente. Mano, a gente consegue empatar muito fácil. Alguém me ajuda. Só a galera deixar de ser noob. Ó, mano, entrou um ali. Vamos ir pelas costas. Tô ligado que tinha um aqui de volta. Pronto. Já foi, galera. Duplo abate. Cadê o terceiro, galera? Mais um triplo abate aqui, mano. E agora vai pro quarto. Quarto aqui, ó, galera. Mas é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa seu like e compartilha o vídeo. É isso. Valeu, falou e até mais.